Depois de mais um mês de manifestações, a primeira-ministra tailandesa Ingluk Shinawatra diz-se pronta a dissolver o Parlamento e a realizar eleições gerais dentro de 60 dias, com o objetivo de atenuar os protestos antigovernamentais previstos para esta segunda-feira. Pelo menos 9 colunas de manifestantes devem partir de vários acampamentos espalhados por Bangkok. O Partido Democrata, que ontem decidiu abandonar em bloco os seus lugares no Parlamento, comentou que não aceitarão Ingluk como governante até à realização do escrutínio. Entre os planos da oposição, não se concebe participar nas eleições sob o atual modelo, que denunciam estar viciado pela compra de votos, um cenário de que resultaria a sua derrota. A principal reivindicação dos antigovernamentais é a de invocar o artigo 7 da Constituição para que o rei designe o próximo chefe de governo.